Octopus. Eita! Ajuda aqui, ajuda aqui! Mas o que é isso? Calúnia! Não falei que ia dar certo? Deixando essas situações de lado, tem uma reportagem aí do seu João, não tem, ô diretor? Ah, tem. João roubou pão na casa do João. Com a matéria de seu João? É isto mesmo. Foi este senhor aqui que roubou pão na casa do João. Veja que situação aqui, essa mãe, então... Não fui eu. Então quem foi? Não acredito, eu que fui, João. Traemos as rotinas do jornal do Thomas agora imediatamente, já que a situação aqui tá meio caótico, né? O que foi que aconteceu mesmo? Ah tá, hoje não vai acontecer a entrevista porque a Bruna está de férias junto com o Ray e o Lucas também, com a Julie. Poxa, diretor, quase me bato de coração. Desculpa. Agora teremos previsão do tempo com a Amanda. Olá, amigos do meu core. Hoje vamos à previsão do tempo. Aqui eu acho que vai estar nublado, aqui acho que vai estar ensolarado, e aqui... Acho que vai estar de noite. Gostaria de dizer também que o diretor Ricardo Franklin vai estar com careca brilhando hoje. Queria avisar que o seu João foi preso. Então é isso, pessoal. Boa noite.